Buenas amigos, tudo bem com vocês? Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. E se tu gostou do vídeo, não esquece de curtir, mas principalmente de te inscrever no canal. Te inscreve no canal que não custa tempo nem dinheiro, tia. Tu vai ali, inscrever-se, daí tu ativa o sininho e recebe notificações de todos os próximos vídeos que eu postar aqui no canal Augusto Camargo no YouTube. Não te esquece também de comentar e compartilhar os vídeos com todos os teus amigos. Vamos fazer juntos crescer esse canal, ainda mais o canal Augusto Camargo aqui no YouTube. Eu conto com a ajuda de todos vocês. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. E passou um ônibus aqui. Vamos embora.